Puta! Eu sou um homem de ação. Isso aqui que vocês estão vendo, ó, são ação. Pura ação. Porque eu não sou um cara que se limita a ficar... Eu tô gravando, porra! Eu não sou um cara que se limita a ficar 2, 4, 10 minutos falando e fazendo vídeo pra internet, não. Eu mostro o que eu sei fazer. Eu mostro do que eu sou capaz. Eu vou mostrar em janeiro, no Juntos Somos Fortes, dia 17 e 18 de janeiro, tudo que eu sou capaz. Eu vou mostrar que quando você coloca o seu corpo e a sua mente focados em um objetivo, você se torna imparável. Levanta! Você luta com o pezão, você luta com o melhor.